Dominando, partindo para o ataque. O meia dúzia é Juan. Tocou à frente, recebeu de volta, enfiou a bola na área. Olha a chance do São José, a batida para o gol, goleirão rebateu, voltou, marcou! Tentou fazer o domínio, chegou afastando a marcação. Às vezes as numerações das equipes vêm erradas, eles divulgam errado pra gente, aí a gente não tem culpa. É o São José, na entrada da área, o Edilson Vilela pega a Dalizeca, Tibério Almeida também, vamos São José. Roberto Maria aqui, ó, vamos cair. Olha o time do São José descendo, bola para ataque, vem para cortar a defesa do Mantiqueira, Guilherme. Número 1 do Mantiqueira levanta a bola na direita, dominou legal, Marquinhos, hein? Com categoria na hora do passe, foi desarmado, bola para fora. Mas pro Túlio, vai rodando o time do São José ali na sua intermediária ofensiva. Ali no ataque. Vai trocando passes o time do São José. Um jogo aqui em Guaratinguetá. Vem o São José, olha o cruzamento para trás. A chance do segundo. A batida para fora do Derek. Daqui a pouco às 3h15 aqui em Guaratinguetá. Você vai acompanhar também 15 de Piracicaba e vitória da Bahia. Russo, bola pela esquerda, agora com o Marquinho. Olha o lançamento na direita. Boa bola para o Neco. Correu por Carlício. Vai embora na velocidade para o Mantiqueira, foi desarmado, chegou Marco. Pé direito na bola, limpo no lance, põe a bola para frente. Tira o São José. Está jogando o time gaúcho, bola pela esquerda, bola com o Cleverson. Né? I know.
registro até de neve, de geária, mas olha, o cenário não tá dessa forma. Trabalho tático, né? Trabalho físico. Emocional muito. Ataque 15, atenção demais a bola. A bola fica com o time do São José. Vai jogando o time, vem recuperando de novo. Bola com Miranda. Bola pela direita. Opa! Tentou a carretilha, tchê! A sobra fica no Maradona, ele tenta ajeitar o domínio de letra, deu certo. Vai chegar o São José tentando com o Marco. A bola passa e vai pra fora. Tocada na frente, olha a chance dentro da área, ela vai sobrar, vai dentro, dona de primeira agora com Marco, deu passe no meio, Gabriel Lima, Christopher, Gabriel coloca na frente com Christopher, ele protege a jogada, pisa na bola, vai contra os marcadores, protege até bem. Também não consegue se sedimentar em uma equipe específica e hoje é um reserva.